Você aí quer subir de elo? Tá cansado de ser ferrinho, meu brother? Cadastre-se agora no fenixyt.com/curso e assista a 3 aulas gratuitas e 2 guias de controle de wave, mais a hora certa de dar recall. O link vai estar na descrição, não perca essa oportunidade. Yo guys, Fênix aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu tô aqui falando desse jeito porque eu tô trazendo gameplay de trash, suporte. Eu não gosto de jogar de suporte, estou fazendo esse vídeo apenas porque ele vai me dar muito dinheiro e também possíveis compradores do meu curso, tá? Inclusive tem um link na descrição que você pode adquirir 3 aulas gratuitas, mais um guia de controle de wave e mais um guia sobre a hora certa de dar recall, tá bom? Mas eu estou sendo obrigado a fazer esse vídeo porque lançou essa skin maravilhosa do Thresh e eu não jogo de suporte. Esse vídeo provavelmente vai ser uma puta de uma criminalidade. Se você joga de Thresh, pode me xingar nos comentários que eu provavelmente vou jogar bem mal com o seu main e... Bora pro vídeo, carai! E começou, rapaziada. Estejam muito preparados. Nós vamos aqui com relicário, duas pot, trinket. Eu tô ferrado, velho. Mas a gente tá com essa skin maravilhosa, lendária, 1820 de RP. Thresh demonhão. Se eu não me engano, quando ele ulta, ele vira humano. É doideira essa skin, é doideira. Partiu, mano. Nossa, tá muito bonita. Tem muito main Thresh no servidor e a galera vai pirar nessa skin, velho. Porra. Lembrando que nós estamos no PBE, então eu tenho a grande desculpa que se eu errar meus hooks, é culpa do ping, tá? 213 de ping, pra informação de vocês. Então, provavelmente vou errar todos os hooks e vou tacar a culpa no ping, tá? Não reclamem disso nos comentários, muito obrigado. Se inscrevam no canal, deixem o seu like, que eu tô fazendo essa pra vocês, tá? Que eu não jogo de suporte, família. Eu não jogo de suporte, tô fazendo essa só pra vocês, mano, só pra vocês. E pra eu ganhar muito dinheiro. Vamos lá, mano, eu acho que o Karthus vai começar... acho não, o Karthus vai começar no Blue. Nós estamos uma bot lane de Lucian e Yumi. Então eu só vou ter um cara pra acertar, velho. É meio complicado, né, mano? Quando você tem dois alvos, dobra suas chances de você acertar o Hulk, tecnicamente. Agora a gente só vai ter um. E ainda é um Lucian que pode dar dash com 200 de ping. Mas tá safe, vamos nessa. Eu e esse Luciano vai quebrar o jogo aqui também, tá? Tá safe. Deixa eu botar um aqui pra baixo, deixa eu colocar o jungle com o jungle. Top com top, calma, top é esse aqui. Agora tá certo, mid com mid, jungle com jungle, bot com bot. Partiu, partiu, partiu. Cadê a bot lane? Deu lixo. Deu lixo 100%. Caralho, maluco, cadê a bot lane? Chegou. Cadê a Yumi? Será que a Yumi não conectou? Tá troll. Troslou, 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 troslou. E aí, maluco, vamos bulinar esse cara, velho. PBE é foda, viu, mano? A gente nunca consegue uma partida legal, cara. E aí, maluco, vai farmar não, velho. Hoje não. Vou acertar 100% dos hooks hoje, família. Fica vendo. Agora não dá pra hookar, tá meio complicado aqui a situação. Caralho, cadê a Yumi, mano? Eu não devia ter feito isso. Ah, eu ainda tenho mais um do relicário, tá safe. Tá essa catapa aqui. Nossa, quase que eu cato o gatinho, velho. Que isso? Que isso? Só porque eu falei que eu ia acertar 100% dos hooks, até agora a nossa taxa de acerto é um total de zero. Eu não tô dentro da bush, velho. Eu de suporte. E aí, maluco? Vai dar dash pra lá? Ah, mano, ele deu dash pra direita, cara. Triste dia. Desculpa, gente, tem dificuldade. E aí, maluco? 22 de farm 69. Tá ótimo pra mim, mano. Eu gostei. Já procar meu demolir aqui. Ai, ai. Usa uma potezinha. Tá safe. Deixa eu guardar. Sai fora, Yumi. Caralho, Fênix, 4 minutos de jogo e você não acertou nenhum hook ainda. Eu estou decepcionado com você. O cara ainda quer vender curso, velho. Meu Deus do céu, como que pode?
Impossível. Impossível. Eu dei um auto-ataque no Minion, né, velho? Eu iria catar essa catapa, não vou mais. Que tristeza. Acabou minha mana, velho. Tô triste. Caralho, que skin bonita, velho. Lembrando que o vídeo é pra ver a skin e não a gameplay do Fênix de Trash. Ai, meu Deus, vou fazer uma mobility, maluco. Eu vou zaralhar com todo mundo. Vocês vão ver. Vou mostrar pra vocês o roaming do melhor suporte do Brasil. Saiu, me. Ele não vai morrer. Olha a vida do moleque. É isso, eu tentei jogar uma lanterninha ali pra... Ah, tá no Dali, tá no Dali. Foi muito bom, foi muito bom. Vamos vazar daqui agora que tem um jungler aqui, ó. Pô, foi muito bom, velho. Esse rookiezinho aqui foi quente. Brabo, brabo, brabo. Karts mandou muito no divezão aqui. Karts tá com quantas kills, velho? 3 kills já no game. É, eu tô com a build aqui pra colar, tá? Que eu não sei build de suporte, então sim, eu vou olhar pro meu segundo monitor hoje pra colar a build, velho. Que eu sou um merda, meu irmão. Aí vamos meter um... Cloth Armor. Safe. Comprar uma pinkzinha. Partiu. Severo, foi bem bom. O Lucian não catou kill, mas eu e ele catamos 2 assistências e ele tá com o dobro de farm ali do Lucian inimigo. Então, mano, tá muito bom. Só vamos. Aquele gankzinho. Mano, isso aí dá bom pra nossa Lily, hein, velho. Não. Hoje não, hoje não, hoje não. Cheguei. Maravilha. Aquela pinkzinha braba. Se vocês quiserem que o inimigo tenha mais dificuldade de destruir sua pink, você coloca ela mais grudada aqui, tá? Se você quiser mais visão do rio, você coloca ela aqui. Mas se você colocar uma ward ali, você não precisa botar uma ward ali. Ah, moleque, vocês acham que eu não sei da noção de jogo de suporte? Eu sei, cara, eu só não aplico. Brinca com o pai. E aí, cuzão. Porra, que você acertou, velho. Quero a catapimbas. Quero a catapimbas. O cara deu dash pra baixo, velho. Oxi. Que improvável. Eu não comprei pote, né, mano? Eu não sei jogar mesmo, mano. É foda. Devia ter comprado pote, olha lá. Tomei mó pokezão nervoso. Tá de boa. Eu não preciso fazer muita coisa aqui, não. Na verdade, se eu não me engano, o Thresh ele se torna humano quando ele pega 45 almas e não quando ele ulta. Eu acho que eu li sobre isso em algum lugar. Então eu preciso pegar 45 almas aqui na minha passiva. É isso. Eu vou pegar nível 6 agora, inclusive. Dá pra dar uma brincada, se pá. Próximo Minion. Ah, velho. Ele deu dash bem na hora do meu E. Nosso Lucian deu uma leve trollada aí, ultando já. Ah, OTP, OTP, OTP. Que? Ele parou o TP, velho. Linda, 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 linda. Porra, Shenzão foi brabo ali parando o TP do moleque. Jesus, sou muito ruim com esse boneco, cara. Toma. Sai, maluco. Sai, maluco. Oh, deu dash, deu dash, deu dash. Tá sem dash. Jesus, velho. Por que é tão difícil acertar o hook desse boneco, velho? Paga o pau pros trash que acerta todos os hooks do game, mano. Oh, a gente perde a troca aqui se eles vierem pra cima, falar a verdade.
Nosso Lucian tá sem mana, eu tinha que ajudar ele a puxar. Não, oh, base, vai, velho. Essa vida aqui tá moiada. Deixa eu ir base, fazer minha botinha. A gente vai fazer a Swiftness, que é o que estão fazendo agora, aparentemente. E aí a gente vai fazer o... Puta, eu não lembro o nome do item aqui. Esse aqui mesmo. Não tenho mana. Acabou, velho. Meu item ainda não... No, pô, ah, já tá upando já, já vou trocar minha trinket. Partiu, tá top, tá top. Sem potencial de roam no momento. Vou pra lane dar um help ali pro nosso Luciano. Tá 81-54, nosso Luciano tem uma BF, uma espada longa. O Luciano deles tem uma botinha de attack speed e vai voltar com algum item de dano agora, vamos ver. Eu quero essa catapa. Vou ajudar ele a puxar aqui e vou vazar dessa lane, meu filho. Ah, mano, aí você tá tirando, né, velho? Nossa, pai é pai, né, velho? Ah, ele flechou, velho. Não. Ah, velho, que tristeza, mano. Fiz mó combinho bonito ali. Aí, terminei meu item de sup aqui, mano. Aí tá troll, hein, mano? Porra! Aí desprezou, velho. O que essa gente tá tentando vir pra cima? Tem gente aqui. Porra, botei effect a gente aqui, mano. Dali, muito bom, muito bom, muito bom. Acabou o jogo, acabou o jogo. Fazer o bagulho glacial aqui, depois a gente vai pra convergência de Zac direto. Da hora, gostei. Interessante. Partiu. Fica pra mais uma pink, né, velho? Que o pai é suporte, a gente anda cheio de pink. Bom, agora eu acho que eu vou direto pro mid, se pá. Tentar zaralhar esse moleque. Que isso, velho? Esse pack morreu, né, velho? Ela se matou. Eu de Lily. 100% eu de Lily, velho. Quebrou minha pink. Que arrombado. Calma, Tigre, calma, Tigre. Colei, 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 colei. Meu Deus! Errei. Ai, não pegou o gatinho, velho. Morre, gatinho. Foda-se. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Mais 12 kills aqui pra gente. Parece que essa gameplay não está tão criminosa. Vamos lá, ajudar ele a puxar isso aqui. Vou pegar uma barricada e tô vazando. Que é isso, cara? Olha essa torre, tá troll. Partiu, vamos embora. Tá bugada a minha skin, velho. O que, que eu tô brilhando ali? Tem um bagulho brilhando, mó da hora. Gankzinho mid eminente. Gankzinho mid eminente. Vixe, Maria. Caralho, é meio trash essa porra. Acerta alguma coisa, Lily? Aê, porra. Acabou o jogo. Mestres do roaming. Para mais roamings como esse, acesse fenixys.tb.com/curso. Que isso? Nossa, eu usei o flame tudo errado, velho. Meu Deus. Peraí, peraí, peraí. Deu shieldzinho, deu shieldzinho. Caralho, acabou o jogo. Pá! Ih, maluco. Que arrastão é esse, meu filho? 02040304013. Rapaz, 107 esse trash, tá quentíssimo. Base, o wave do bot tá suave, faz um ash da legião, mais uma pinkzinha. Porra, a gente ainda tem um stopwatch ali, velho, tá lindo de se ver. Quantas almas? 35 almas. Partiu, falta mais 11. Maluco, meu cartão tá gigante.
Minha Lilia tá forte, o Lucian tá forte, o Shen tá forte, tá todo mundo no meu time forte. Tem erro não. Partiu. Fizemos uma baguncinha boa ali na jungle dos caras, no mid. Topzera, topzera. Eu tô incrédulo que eu só roubei uma kill nesse game. Eu tenho que aprender a usar esse bagulho direito, velho. Essa skill tá muito estranha, mano. Aí engoliu, engoliu, engoliu. Engoliu. Engoliu o rockzão do pai. Vou subir na baguncinha ali, hein, mano. Vou subir na baguncinha. Deu ruim lá na mid, hein, mano. Que isso? Não tá me vendo, não? Eu errei isso. Meu Deus do céu. Ninguém viu, ninguém viu. Vou cortar na edição. Vou levar uma tower aqui já. Vou levar essa tower e já volto lá pro bot pra ajudar meu brother. Boa, carai. Voltando pro bot. Que é o deus do roaming, né, cara? Que isso? Essa gameplay de suporte aqui tá next level. Tem uma pink aqui. Ixi! Vixi! Ah, velho, tá zoando que esse cara vai sair vivo, mano. Ai, que não pegou! Meu Deus do céu, como que isso não pegou, meu brother? Que isso, vai pra onde? Morreu, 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 morreu. Ninguém morre, mano. Peguei! Oh, minion. Baitei, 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 baitei. Foda-se. Caralho. Meu Deus, olha quem tá ali. Olha quem tá ali. Olha quem tá ali. Lanterninha pra ganhar. Ah, não deu tempo de ganhar assistência, cara. Caralho, maluco. O que tá acontecendo ali, velho? Os caras tá muito puto. Olha o dive do cara, mano. Nossa! Ai, que não pegou, meu Deus do céu. Não é possível. Beleza, convergência de Zeke, a gente já vai. Caralho, placa gargolítica. Essa build aqui é a braba, mano. Começar pela armadura, né? Obviamente. Partiu. Acabou o jogo. Dragzinho pra nascer. Partiu. 0514130. 0513. O Lucian dos caras tá passando muita fome, velho. Quase 20 minutos de game e o cara não fechou nenhum item. Opa! Fora de posição, tá fora de posição. Tá fora de posição. Tá fora de posição. Fora de posição, meu irmão. Ela conseguiu flechar mesmo jogando ela longe, velho. Tentei jogar ela longe da parede, cara. Já pra evitar esse flashzinho aí. Vamos, mano. Ih, NA dano do meu time, velho. Acabou o LOL. Acabou o LOL, acabou o LOL. Fiz mó play aqui, main suporte, velho.
Deus do céu. Minion, salva mais uma vez. Não acredito. Não acredito. Caralho, eu vou catar esse maluco, velho. Não, Luci! Ah, ele pisou em cima, velho. Safe, safe, safe. Ah, eu tomei a ultimate da Orianna. Caralho, que putaria, velho. Safe, mano. Como um bom suporte, eu me sacrifico pelo meu AD Carry. Nossa, meu AD Carry eu tô no nada, velho. Shutdown pro Luciano, os caras. 14, 600, 700, 800 de gold. Big day. Tô quase de placa, hein, rapaziada. Partiu, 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 partiu. Vamos lá pra baguncinha. Tô sem slot pra minha pink. Preciso fechar essa plaquinha logo. Your team has destroyed the turret. Deixa eu ver onde vai ser a baguncinha agora. Eu vou andar ali com o Karts, velho. Todo mundo tá dando B. Vai que ele encontra alguém, mano. Ele mata qualquer um, mano. Que tá nível 13, mano. Dá uma guardadinha nessa jungle dos caras também. Acabaram de guardar aqui, cara. Morri, velho. Lanterna, lanterna, lanterna. Me. Caralho, por que esse boneco zaralha desse jeito, velho? Ó o Hulk! Nossa senhora, esse é o Hulk! Meu Deus, olha o Hulk! Tô vivo! Caralho, maluco. Fenix.tb.com/curso. Tinha um dash do Lúcio. Nossa, o Lúcio dos caras vai limpar todo mundo com a Yumi, olha lá. Opa, boa, Shenzão. Caralho, é o Vegeta. Boa, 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 boa. Bom, fechei minha placa, isso que importa. 2/2/12, o trechão tá quente, velho. Preciso pegar mais um aqui pra fechar o game positivo. Porque como todo bom suporte, você tem que fechar o game positivo, velho. Se fechar o game negativo, você não é um bom suporte. Isso eu aprendi no curso do concorrente, tá, velho? Ai, ai, vamos. Partiu, partiu. Farpas, farpas, farpas. Cadê meu Luciano? Ô, Luciano! Vai aí, meu irmão. Anima, meu filho. Você tem 2 itens. Só bater. Aí você tá perdida, Joe. Aí, muito bom. Não pegou a lanterna. Tem dragãozito. Tem uma pink ali. Guardizinha aqui. Guardizinha ali. Tudo muito bem guardado. Plantinha pra lá. Oh. Opa! Tá fora de posição, micão. Ele não tomou, ele não tomou. O Aldo Karts, o Aldo Karts, o Aldo Karts. Corre, Luciano. Ih, Luciano, aí zaralhou, velho. Peguei o gatinho. Me ajuda a matar o gatinho. Foda-se. Oh, ah! Não, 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 não. Cadinho de Mikael, cara. Cadinho de Mikael, cara. Cacete, que bosta. Profundamente triste. Ai, maluco, tá bugado. Não virei humano, velho.
Você vai virar humano nessa skin, tá, gente? Provavelmente tá bugado no PBE, mas... quando você junta as 45 almas ali, você vira humano. Essa skin aqui é pica. Próximo item da build. Vamos de juramento do cavaleiro. Warrior. Porra, velho. Knight. Knight. Knight's Vow. Beleza. Partiu, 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 partiu. Vocês veem que o jogo de suporte ficou todo empolgado, né? Porque é uma experiência nova pra mim, velho. Eu devo jogar de suporte duas vezes a cada 3 anos. Esse moleque aqui tá na Disney, mano. Passou reto, passou reto, passou reto. Aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, você foi completamente zaralhado, meu brother. Assim como eu tô sendo. Não, matei, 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 matei. Matei, caralho. Chutezinho, chutezinho. Quezinho. Nossa, morre. Morre. Morreu. Perigoso me matar ainda, essa porra. Foda-se. Caralho, causei, hein, mano. Esse Ace foi graças ao sup, falo pra vocês. Não dá pra gente ir de inib, velho. A Lilia vai nascer agora, mano. Eu tenho o demolidor. Meu auto-ataque às vezes buga. Olha lá. Tem hora que não tá saindo o auto-ataque. Tá bugadaça a skin. 1 ano pra levar inib. Isso aqui vai dar uma bosta, mano. Vaza, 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 vaza. Safe do safe. 2/2/19, tá lindo. Ó o placar de visão do pai, 45, cê é louco. Era melhor todo mundo resetar, mas vamos fazer aí. Caralho, já fizemos, foda-se. Acabou o game. Geminha. Pay, pay, pay. Deveria deixar um slot pra Pink, mas não vou. Porém, no curso eu ensino que você deve deixar um slot pra Pink. Cadê meu Luciano, velho? Aqui. Vou mandar com o meu Luciano aqui, velho. Que é isso aqui na mão dele, mano? Mó da hora. Ah, é a lanterna dele. Caralho, é muito boa essa skin, mano. Pô, agora falar a real pra vocês, mano. A gente puxa top. Caralho, borracha. Esse Singed aí tá, mano. Aceitou já a morte. É isso. Minhas alminhas, minhas alminhas. Cara, o Karthus tá muito forte, velho. O Karthus tá 16 já. Ele vai matar geral na mídia lá. Os caras não estão posicionados pra defender, mano. Morreu geral, velho. Acabou o jogo. Ih, rapá. Pra fechar com o chapéu. Porra, velho.
Rapaziada, deixa seu like favorito e feedback nos comentários. Se você gostou, não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Muito obrigado pela sua visualização nesse vídeo de criminalidade. Até que não foi tão ruim, velho. Foi bravo, mano. Entre no link da descrição, 3 aulas gratuitas, guia de Tower Dive, guia de Wave, guia de tudo lá, mano. Tamo junto, é nóis.